O esporte é a base para uma vida mais saudável. Em Porteirinha, é ele quem vem movimentando a vida dos cidadãos nos últimos 2 anos. Em 2021, em plena pandemia, nasceu o Dança Porte. O sucesso foi tão grande que logo chegou a diversas comunidades rurais e já se encontra na sua 3ª edição. O desafio Rei e Rainha das Embaixadinhas promoveu a integração entre todas as escolas do município. O Tours Bike, um evento que reúne centenas de ciclistas, vem crescendo a cada edição. O Porte Room, que celebra o aniversário da cidade, reúne atletas do município de diferentes cidades e estados. Temos grupos unidos aqui para treinamento. Aqui na cidade nossa nós temos vários grupos aqui hoje de ciclismo, uns que praticam ciclismo para esporte, outros que praticam por prazer, outros que praticam para corridas de bicicleta. E estamos recebendo um apoio total aí da prefeitura em alguns eventos que eles vêm realizando aí no decorrer do tempo e ao mesmo tempo incentivando a prática do esporte na região. Quando um governo valoriza o esporte, sua gente vive mais saudável de corpo e mente. Prefeitura de Porteirinha. Governo sério de verdade.